No governo do presidente Lula, abrimos as portas de Brasília aos prefeitos e prefeitas e juntos criamos o SAMU. Com a presidenta Dilma, levamos o SAMU até o interior. Estamos atendendo mais rápido quem precisa de cirurgias. Em um ano, aumentamos para 345 mil o número de cirurgias de catarata, ortopedia, varizes e próstata. E a parceria com o município é fundamental para que este avanço chega até a sua cidade por isso apoiamos Eduardo Paes Prefeito para garantir que o Rio de Janeiro continue em sintonia com o Brasil